classe, tem cenário, tem estilo e é sofisticado. Apresentamos o programa de rádio mais indie Angola. Programa IN. É isso mesmo, minhas senhoras e meus senhores, estamos no programa IN. Ouvimos antes a música do Robinson. A música intitulada Are You Girl tem a participação do Jason Derulo. E agora estamos entre esta música do NGA, chama-se Amor é Uma, não posso dizer a palavra, mas começa com M. Oh yeah, baby! Welcome to the FS. Última hora. Notícias de última hora. Horas mais 47 minutos, esta continua a ser a Rádio Despertar. O Carvinho está em companhia do programa IN com Cláudio Emanuel, mas surgimos para a informação de última hora que o Caro 20 vai consumir dentro de mais alguns instantes. Hoje, sexta-feira, 9 de setembro do ano 2022, a Rádio Despertar no encanto da informação. Vamos à conversa dentro de mais alguns instantes com dois músicos de intervenção social e ativistas cívicos. Daqui a pouco o estimado ouvinte vai perceber exatamente de que figuras se tratam e que tipo de mensagem, que conversa aqui vamos ter com estas duas figuras. Mas desde já vamos avançar para que o ouvinte esteja atento e não desligue esta sintonia. Vamos conversar com dois músicos de intervenção social e ativistas. Tratam-se de Gangsta Pique. Gangsta Pique e UMC. UCM. Também músico de intervenção social. Corretamente. Muito bem. Pois bem, são 17 horas mais 48 minutos. Eu passo a saudar os dois convidados. Muito boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, mano. Pois bem, começo por si. Gangsta Pique veio à Rádio Despertar com um propósito. Há uma denúncia que dá conta de uma, não diria tentativa, mas um aliciamento por parte de determinadas figuras. Exatamente. Bem, surgiu, na verdade, alguém que nos, no decorrer, no desenvolver da situação, podemos perceber que queria nos vender banha da cobra. Aliás, vendeu-nos banha da cobra. Vamos, né? Vamos situar os nossos ouvintes. Exatamente. O que é que realmente aconteceu? Pois é, aconteceu uma tentativa de aliciamento, né, com 2 milhões. Bem, deixa-me só fazer uma espécie de retrospectiva. Exatamente. Recuar um pouquinho a abordagem para que se possa perceber. Veio até nós alguém, a semana passada, que se identificou como empresário. Sim. Não é? Tivemos dias a conversar, né, onde ele apresentou suas empresas, apresentou onde vive ali no Colina do Sol. E este, né, empresário não revelou o seu nome? Edson Diomar. Né, nós só sabemos que ele é Edson Diomar. Não sabemos se esse nome, Diomar. Edson Diomar, é um nome oficial ou não é. Então, o Edson manifestou o desejo de trabalhar conosco na área de ações solidárias, mas nós iríamos, como artista, realizar um conjunto de ações solidárias, mas vocês veem como artista. Acho que tipo de ações concretamente? Calma só. E tem um cachê para vocês, como artistas. Ok. Então ficou acertado que o Edson pagaria 3 milhões a mim e 3 milhões a UCM, como artista, nas suas ações solidárias, que tinha a ver com a sopa solidária, como ele chamou, a entrega de donativos em algumas casas, né, de alguma forma acolhem crianças e etc. E
No dia coordenado para ele fazer o pagamento, ele enrolou muito, né? Nós ficamos com ele desde manhã e ele só fez o pagamento um pouquinho por volta das 18, 19 horas. Andar aqui e ali. Isso causou uma suspensão, né? Nós ficamos um pouquinho indignados com aquela situação, fez-nos esperar muito e não era necessário. Por volta das 14 horas, o CM disse: mano, eu tenho uma situação a atender. O PIC fica, pagas o nosso cachê e depois eu encontro a minha parte com o PIC. A iniciativa desta suposta ação solidária foi vossa ou do suposto foi empresário? Dele, porque ele disse ser empresário, né? Sou empresário e já trabalho nesse modelo de atividade e tudo mais. Então, no dia, depois da noitinha, nós falamos, né? Eu disse para o Sema, aquele indivíduo não pagou como tal, né? Deixou 2 milhões para depois dar os 4 amanhã. Isto foi que dia exatamente? Isso foi na terça-feira. Desta semana? Terça-feira, desta semana. Então vamos fazer o seguinte: eu vou lá, né? Mas vou dizer que você desistiu, porque você está enrolado, você está fazendo as pessoas perder muito tempo. Então vou. Disse para mano, falei lá o telefone: Edson, uma brada desistiu, mas eu vou continuar. Ok, está fixe. Chego no sítio, encontro um cenário montado para uma conferência de imprensa. É uma mesa e 3 microfones, cadeiras e um amontoado de camisolas brancas. Onde de cor é que fica branca? Esse sítio? No Colina do Sol. Né? No Colina do Sol está ali no Talatona. Talatona, Talatona, casa número 7. Exatamente. Talatona, casa número 7. Né? Veja o seguinte, eu chego e pergunto: Edson, isso é o quê? Ah, vamos fazer uma conferência de imprensa. Conferência de Sol é um imprensa. Restaurante, é, hotel, é um condomínio. Um condomínio. É um condomínio. Conferência de imprensa, Edson. Por que que nós vamos fazer uma conferência de imprensa? Não, você vai fazer uma conferência de imprensa, desmamar da UNITA. Dizia, mas por que que eu vou me desmamar da UNITA? Eu não sou militante da UNITA. Ah, não, e tal, fica só calmo. Epa, criou-se ali um ambiente não muito bom e eu receei a minha vida naquela altura. No entanto, como já tínhamos coordenado com o CM, não atende se não for eu a ligar. E então saímos da sala. Quantas pessoas estavam nessa sala montada? Eram entre 6 a 8 pessoas. Eram jornalistas? Identificaram como sim, como tal. Identificaram-se como tal. Eu não consigo. Lá havia microfones com logotipos? Os logotipos eram da empresa dele, o Ponto News. Mas ele, ao longo do tempo, falava-nos que é um jornal virtual. Depois já disse que é uma TV e não sei o que é. Pronto. Então, como eu estava em risco, e eram tantas pessoas, podia ser molestado. Fiz o quê? Na perspectiva psicológica, criar um discurso como que, estou dentro. Estivesse de acordo. Estou dentro. Eu disse, mas Edson, eu vou falar mal da UNITA por 2 milhões? Ele disse, não. Eu vou buscar mais um valor, vou acrescentar. Vai ser entre 50 e 35 milhões. Ele sobe no carro e sai. Eu pego no telefone, ligo para o UCM. Mas pedi, olha, abre-se essa porta. Na porta estava fechada, nós estávamos do outro lado do quintal, né, na parte, digamos, na parte de frente, que dá acesso à rua. Eles abriram a porta e eu fui ficar na porta de entrada. Então, enquanto falava, controlava o cenário para sair dali e não ser seguido, pelo menos, né, ou pelo menos não ser visto. Mais concretamente, não ser visto. Assim que eu saio, eu ligo para o CM, mano, me pega no ponto X, porque a situação aqui não está boa. O CM vem ao meu encontro e o Edson liga para mim, eu já não atendia. Quando ele liga para o CM, já estava a fazer ameaças. Seriam que horas? Eram por volta das 19 horas. Vou matar o teu amigo, isso e aquilo, isso e aquele outro. Então, o CM me pega e voltamos. No dia seguinte sentamos, mano, precisamos devolver esse dinheiro. Edson, envia a conta que vou devolver esse dinheiro. Ele enviou uma conta do Banco BAE em nome de Erickson Romão da Silva. Mas depois nos sentamos. Disse, mano, vamos devolver o dinheiro. Mas não existe, não temos planificado uma ação de denúncia.
E é complicado, porque devolver simplesmente sem denunciar, nós ficamos vulneráveis. Eles podem nos matar na perspectiva da queima de arquivo. Porque no mesmo dia o Edson chegou a dizer assim: fala só que o CJ vos manda fazer manifestação, fala que a UNITA tem estado a patrocinar manifestações, diga que a Isabel dos Santos financiou drones para vocês fazerem coisas, manifestações com cobertura de drones e não sei o que é. Não se preocupa que você vai ter a proteção. Segundo o Edson, ele disse: eu trabalho com o presidente da República e o comandante... com o comandante geral. Então, houve um dia em que o Edson ligou, segundo ele, para o comandante e meteu o telefone em viva voz, nós ouvimos. Mas o outro lado, eu não consigo precisar se era o comandante ou não. Só sei que o outro lado não se limitava, ou seja, limitava-se a dizer: ok, tudo bem e até já. Então, no dia em que o Edson estava a esforçar para fazer aquela atividade, para fazer a tal conferência de imprensa contra a UNITA, ela ainda liga para um outro amigo dele, que diz: epa, mano, eu preciso do nome daquele outro, o chefe dos revus. O outro indivíduo disse: Adolfo Campos. Então vai para lá, se você não quiser, eu vou falar com Adolfo Campos, eu tenho mais dois grupos que eu posso fazer esse tipo de... Eu disse: mano, faça então, faça. Mas então, isso é recuando um cochito, né? Depois é que eu consigo sair dali, com o CM nós estruturamos formas de devolver. Depois, até chegar ao ponto de que não se pode devolver sem que as nossas vidas estejam seguras. E a forma como nós encontramos essa denúncia. Dizer ainda que hoje... O dinheiro foi dado via transferência bancária. Não, assim, a queixo. A mão, assim, isso foi na Mutamba. Assim. Então, prestes a fazer a transferência, o Edson manda uma mensagem a ameaçar. Eu liguei para ele e disse: Edson, já não vou devolver esse dinheiro sem uma denúncia. Vou à Rádio Despertar agora, vou fazer uma denúncia e depois é que eu devolvo o teu dinheiro. Então depois ele faz um áudio a dizer: ah, você é burlador, blá, blá, blá. É uma situação complicada, porque do ponto de vista de lógica e de razão, se você me convida para uma ação solidária, eu vou para tal ação solidária e não encontro uma ação solidária, quem está a burlar o outro não é aquele que vai. Quem está a burlar faz uma inversão da realidade ao e monta um cenário para a conferência da imprensa, onde, segundo ele... Será que vocês perceberam mal qual era exatamente o seu propósito? Não, é simples. Quando ele te diz que eu preciso trabalhar com vocês porque sei que também posso trabalhar com músicos de intervenção, né? Sabemos que vocês fazem alguns shows, sabemos que vocês lançaram, têm projetos lançados, projetos revolucionários, e quero trabalhar com vocês como artista. Porque estava claro que ele queria, ou seja, ele montou um discurso trabalhado na hipocrisia para nos enganar. Se nós fôssemos os dois, seria muito arriscado, ou seríamos molestados se nós não fizéssemos a tal conferência, ou seríamos mortos ali sem que ninguém soubesse. Então, trouxemos esse os montantes estão aqui, temos o número de conta do Edson, em nome de Erickson Romão da Silva, do banco, conta do Banco BAI, segundo ele. Vamos fazer o depósito, a devolução do dinheiro. Quanto é que recebemos? São 2 milhões aqui. São 2 milhões. O contrato como artista era de 6 milhões, 3 milhões para cada. No entanto, ele, quando faz essa inversão, né, ele deixa os 2 milhões. Agora começamos a perceber que havia provavelmente a intenção de dar só 2 milhões e nos fazer falar mal da UNITA por 2 milhões, nos deixar mal na situação, sujar o nosso nome como ativistas e rappers. Então nós queremos pedir, apelar mesmo ao comandante da polícia, comandante-geral da polícia. Não sei se está a trabalhar com o Edson, mas se estiver a trabalhar com o Edson é um maluco. Ao senhor presidente da República, se estiver a trabalhar com o Edson é um maluco. Está a colocar a vida das pessoas em risco. O Edson não tem escrúpulo.
Nós tememos pelas nossas vidas, porque o Edson escreveu uma mensagem a dizer: mano, eu te encontro onde quer que estiveres. O Edson fez um áudio a dizer: eu vou te matar numa manifestação, não vais saber quem te espetou uma faca pelas costas. Então, as nossas vidas estão nessa altura nas mãos do Edson. Nós corremos perigo de vida por causa de um maluco que se chama Edson Diomar e tem como empresa o Ponto News e End 15. End 15, sim. Mas News e End 15. Por facto de as vossas vidas correrem o risco, é só por este sentido que vocês decidem devolver este dinheiro? Não, a situação não é bem assim. Nós queríamos devolver porque sentimos que fomos enganados. Então, você chama o indivíduo para uma ação solidária, depois já tens de fazer uma conferência de imprensa. É aquilo que eu disse. Se nós não arquitetássemos o modelo de ir um outro ficar, nós dois teríamos ou morrido ali ou ter sido completamente molestado. Mas para eles não deixarem rastros, porque qual é a situação? Devolver só, e nós pedimos a conta já há 2 dias para fazer a devolução, mas ficamos ainda a fazer cálculos com o pensamento. Devolver só, sem uma denúncia, eles podem nos apagar na perspectiva da queima de arquivos. Então, viemos para fazer a denúncia, vamos fazer a devolução, vamos tudo fazer para que a devolução seja feita amanhã ou na segunda-feira. Porque amanhã e sábado não sabemos se os bancos todos abrem, mas domingo não abrem, mas sabemos que na segunda-feira... Se o dinheiro foi dado em cash, porque que a devolução deve ser por via bancária? Ah, por uma questão de segurança. Ele queria enviar alguém, vou enviar o meu motoboy para a devolução do dinheiro. Não se sabe se está a vir o motoboy. Mas não se aconselha levarem a polícia para fazerem a devolução? Desculpa, envolvendo o nome das figuras que o Edson mencionou, não temos segurança em ligar, em recorrer, né, as instituições de direito. Não é seguro. Não é seguro para nós. Para nós não é seguro. Isso é só uma questão. Caso esta garantia fosse acima de 2 milhões, falariam nesta suposta conferência? Mas ele estava a trazer 50 a 35 desculpa, milhões. Desculpa, eu me chamo UCM, não é? Sou músico de intervenção e ativista, sou um pouco conhecido na nossa sociedade, não é? Também sou membro da sociedade civil contestatária SCC. Eu, UCM, recentemente já fui aliciado com 20 milhões de kwanzas e uma carrinha Lux nova. Isso está aí a rolar essa informação nas redes sociais faz tempo, não é? O senhor Edson, quando veio, na altura, veio com essa perspectiva de uma ação filantrópica e no decorrer daquilo que foram as nossas abordagens, começou a citar nome de pessoas que eu até disse no mano, aqui isso está a me cheirar banho de cobra. Mas como já mantemos relação, já tivemos relação com ele, vamos com o caso até o fim para nós ver no que isso vai dar. Sim. Não é? Sim, senão nós podíamos ter desistido. Sim. Depois tem mais. Quando eu denunciei as primeiras tentativas de aliciamento, estavam a falar que era mentira. Hoje estão aqui as provas. Yeah. Eu sou uma pessoa desempregada, eu não vou conseguir esse maço de dinheiro. Vou tirar isso aonde? E vejo que não tem marca do BNA, esse dinheiro nem passou no banco, talvez. Não sei, não tenho provas. Não tem marcas do BNA, está onde? Não tem, mas está selado ou não está? Está aqui. Mas há garantias que nestes dois volumes tenha 2 milhões. Segundo ele, diz que nos deu 2 milhões de kwanza. Sim, está aqui, né? São 10 maçozinhos E depois tem mais. Quando o meu mano, quando o Pique sai do interior da casa dele, ele viu que já não tinha hipótese de gravar com ele, ligou para mim, mas disse a mim. O Sérgio, se queres mudar a tua vida, vem aqui agora. Sim. Vai mudar de vida. Sim. O CJ nunca te deu nada, não vai te dar nada. A UNITA nunca te deu nada. Eu disse, meu caro, desculpa. Alguém te disse que eu sou militante da UNITA? Eu não sou militante da UNITA e nunca fui. Eu simplesmente sou um ativista e músico de intervenção. Se alguma vez você viu as minhas fotos nas redes sociais com o presidente da UNITA, é porque eu fui convidado para cantar em algumas atividades da UNITA. Só isso e ponto. Há uma situação que é importante. Nós, no princípio, ficamos com alguns receios, mas queríamos ver, queríamos ter certeza, né, para quando você falar sobre o assunto, ter bases de sustentabilidade, ou seja, a tua opinião ter bases para ser devidamente sustentada. Ele, no início, fez uma espécie de contrato onde envolveu MPLA, envolveu UNITA, e Deus pergunta, mano, se você é simplesmente empresário, por quê? Não, eu estou a te dizer aqui que eu não trabalho com MPLA, não tem nada a ver, epá, sim, mano, mas descarta esse teu contrato.
Então, a partir dali nós começamos a ver as coisas não muito boas. Mas dissemos, mano, vamos ver até onde ele vai chegar com isso. Né? Sim. Então, no desenrolar desse assunto, veio a perspectiva das ações solidárias. Afinal, a ideia dele era dar os 2 milhões, nós aparecíamos lá para tal ação solidária e não acredito que aquelas pessoas todas estavam ali só mesmo para assistir. E não sei se na parte de cima não tinha outras pessoas. Ontem, por exemplo, quando eu falei... Essa ligada à conferência de imprensa, caso se efetivasse... houve revelação em que órgãos é que podia ser discutida? Sim, ele chegou a revelar o nome. Vai falar, vai passar na TPA? Na TV Zimbo. TV Zimbo, Platina Line e por aí afora. E nós eu perguntei, e porquê? Que a TV Zimbo, o TPA, vai passar as nossas coisas, se nunca nos deram ouvido. Sim, porque eu e o Pica tivemos um projeto denominado Shows da Resistência. Nunca tivemos esses órgãos nunca para fazer tivemos. Cobertura. Nunca. Como é que hoje, vocês estão interessados em que a gente vá para dar uma conferência com esses órgãos? E depois para marchar um partido? Houve uma fase em que, do ponto de vista estratégico, né? Do ponto de vista estratégico, nós dissemos assim ao Edson, fomos um pouquinho no jogo dele para saber qual era verdadeiramente a sua intenção, né? Foi a partir dali que ele revela, eu tenho negócios com o presidente, não sei se tem ou não tem, mas foi o que ele disse. E eu tenho uma conexão muito forte com o comandante, porque o presidente pediu para tratar isso com o comandante. Eu reporto ao comandante, o comandante reporta ao presidente. Foram as palavras dele. E era importante, né, nós fizemos uma espécie, entre aspas, de cedência só para colhermos um pouquinho de mais informações. Vocês têm provas? Provas de... Temos gravações do Edson. Mas as gravações do Edson, ele agora tenta mentir em relação à ligação dele. Ele diz, eu estou a vir em nome pessoal, não estou a vir em nome do presidente, não estou a vir em nome do comandante, não estou a vir em nome do ACJ. Ou seja, ele faz um discurso completamente desarticulado, completamente sem nexo, só para limpar um pouquinho aquilo que ele dizia no início. E tem mais. Ele por telefone, eu notei que ele ficou desequilibrado, chateado, quando pediu com que eu fosse para lá, de querer mudar a minha vida. Eu disse, mas desculpa, eu não venho para ali. Ele disse, vocês não são os únicos líderes do ativismo. Existem muitos ativistas e, como se não bastasse, nós temos uma agenda no sentido de silenciar todos os ativistas para não saírem às ruas. Né? Nessa fase do protesto contra os resultados eleitorais, porque a maior parte dos movimentos querem sair. Então deu-me perceber que o Edson, segundo ele, está a ser usado por uma agenda para silenciar as vozes de pressão dos movimentos da sociedade civil, não é? Muito bem. E tem mais. Eu não vou fugir da minha casa. Não, hoje vou dormir na minha casa. A partir do momento que eu estou a dar essa entrevista, no dia que eu saí de lá, deixei o Pique na casa dele, eu não consegui dormir na minha casa. Eu disse, essa gente não brinca, ele já nos mostrou que com lapso consegue localizar qualquer pessoa, eles conseguem, porque ele mostrou-nos que trabalha com o sistema. Então não vou dormir na minha casa, dormir fora da minha casa. Mas hoje vou dormir na minha casa. Algo que aconteça comigo, com o Pique, com a nossa família, conhecemos quem são os carrascos que podem nos tirar a vida. Que Angola e o mundo saiba quem são as pessoas por trás disso tudo. Algo que aconteça comigo, com meus filhos, com a minha esposa, com a esposa do Pique, com o filho do Pique, sabe, o mundo, Angola, sabe quem é o Edson e as pessoas que estão por trás do Edson. Conhecemos os nossos carrascos. Por isso é que na música, veterano disse, quando eu for assassinado, vou morrer feliz, porque eu sei quem vai me matar. Muito bem. Pique e o CM, e não sei se tem mais um dado a acrescentar, estamos mesmo a terminar. Só queremos fazer um apelo, né? Mais uma vez, ao presidente, ao comandante, nossas vidas hoje estão nas mãos do Edson Diomar. E uma mensagem para Angola, se nós morrermos, ou por acidente, ou por atropelamento, ou por tiro, seja por qualquer via, por qualquer via, é Edson Diomar, e nós vamos divulgar os áudios
onde o Edson afirma categoricamente que vai nos caçar para nos matar. Vamos também divulgar o contacto dele, o número da conta bancária. Vamos saber quem é que está por trás daquela conta, quem é aquela pessoa, aquele número, aquele nome que ele deu na descrição. Vamos saber quem é o Edson. Vamos saber quem é o Edson. Ok, muito obrigado por terem vindo à Rádio. Obrigado a nós, agradecemos imenso por nos terem recebido. Muito bem, foi então a conversa com músicos de intervenção social e ativistas, Gangsta Pink e UCM, e esta a denúncia de tentativa de aliciamento por parte de um cidadão que se identifica como Edson Diomar. Este é um assunto, e de certeza vamos abordar em próximas edições na programação desta estação emissora. Muito obrigado, caro ouvinte, pelo carinho da sua audiência, e continue a acompanhar do outro lado o programa IN com o Cláudio Emanuel.